Fala, gente, tudo bom? Tô aqui na Bernardino Automóveis, olha que loja linda. Bom, o Fred tá aqui, Fred com a máscara personalizada, mas ele tá tirando a máscara. A distância. A gente tá mantendo a distância social, né? Sim. Tudo direitinho. Ó, eu tô aqui, o Fred tá ali. Fred, tá vendendo muito e vai vender muito mais. Estamos vendendo, estamos com bastante carro diferente na Bernardino. Legal. A Bernardino tá precisando comprar. Opa. Se você tiver um carro seminovo, 2015 pra cá, traz o carro na Bernardino Automóvel só pra ver a avaliação. E vai fazer um bom negócio. E vai fazer um bom negócio. Se você quiser trocar na Bernardino Automóvel, também vai fazer um bom negócio. É. Nós avaliamos bem seu carro na troca. Você vai comprar um carro na Bernardino Automóvel. Se falar que viu a live, boa, vai ganhar um ano de garantia. Isso é muito bom. Outra coisa, a gente, nas lives a gente acaba esquecendo de falar. A primeira prestação eu vou continuar pra 90 dias, viu? Peraí, peraí. Ele compra agora, sai de carro e começa a pagar a primeira parcela daqui a 90 dias? Em dezembro. Olha que legal, então, hein? Então você vai começar a pagar só em dezembro a tua parcela. Muito bom, muito bom. A gente vai parcelar no cartão. Boa entrada. Aceita o carro dele, vale muito. Tem bastante carro que entrou aqui, como eu falo sempre. Carro de 15 mil, de 20 mil, de 30, perfeito, de 40, de 50. Tem tudo aqui na Bernardino Automóveis. Dá uns exemplos. Eu queria que você desse pelo menos, no mínimo, dois carros com preço lá embaixo. Vai, no mínimo, no mínimo. Fox 2014, 1.0 completo, ar direção, ABS, airbag, para 29.900. Muito bom. Tem mais, tem mais. É, vamos lá. Pode escolher à vontade, vai lá. É um Corolla. Corolla? Tem um Corolla? Aquele ali, ó. Isso, que tá do lado da nossa mascote aqui. Olha lá. Olha lá. Aqui o Corolla. Tem esse Corolla 2011 XEI completo para 37.900. Cara, muito bom o preço, hein? A Bernardino tem várias novidades, que entrou bastante carro novo aqui. Uhum. Vem aqui na Bernardino Automóveis, vamos dar uma olhada aqui. Nós estamos, inclusive, aqui na Valdemar Leão 220, na saída do túnel, né? Isso, sentido praia. Sentido praia. Muito bom. A Bernardino Automóveis tem site, tem as redes sociais, Instagram, Facebook. Agora é o seguinte, ô Fred, a loja ficou linda com essa repaginada que você deu. Vem aqui comigo, vem cá, vem cá. É, passa o seu WhatsApp direto pro pessoal ligar pra você. Pode falar comigo direto. Meu WhatsApp é 13974030303. Vai sair de carro novo aqui na Bernardino Automóveis. Bernardino Automóveis. E a primeira prestação só lá pra dezembro. Só em dezembro. Vem pra cá, Bernardino Automóveis.